O que que representou o abraço do Belmonte? Página virada, parcelada? Boa. Eu perdoo e não esqueço, mas não é o caso, porque quando um homem é homem, assume a sua responsabilidade, pede desculpa aonde errou, e aconteceu comigo várias vezes. E quando o fiz publicamente, pedi desculpa publicamente, mas primeiro filo via Facebook ou WhatsApp, olhos nos olhos. Eu sei que há muita gente perfeita aqui, nomeadamente no futebol, porque a forma com que criticam os treinadores e os jogadores e os dirigentes aqui no Brasil, parece que só o futebol é que precisa dessa exigência, mas eu acho que essa exigência é boa, porque nos ajuda a todos a melhorar. Eu gostava que ela fosse da mesma maneira, essa exigência que vocês têm para com esta atividade, que ela fosse alargada a todos os setores da sociedade brasileira, porque seguramente que seria melhor. É valorizar o futebol, e valorizar o futebol não só pela forma de jogar, mas também pelas atitudes. Acho que hoje foi uma atitude bonita. Somos rivais dentro do campo do São Paulo, e eu, se puder, vou ganhá-las todas. Respeito muito os nossos vizinhos, até porque só há um muro que nos separa. É fácil deles espreitar a nossa grama e nós espreitarmos a grama deles. Mas acho que foi uma atitude bonita para parte do Belmonte, por um erro que teve no momento quente. Acontece com toda a gente. E ninguém tem que ficar chateado, disse-lhe isso, quando as desculpas são da forma que vocês viram, sinceras, honestas, à frente e nos olhos. Quem sou eu para julgar quem quer que seja? E disse-lhe a ele que, da minha parte, não tenho absolutamente nada, está mais que perdoado, e espero continuar a ter grandes disputas com São Paulo, aqui, em finais, seja onde for, porque é bom para todos, para mim, para o futebol brasileiro. Isso é que é o mais importante. Eita porra! Não, você é louco, mano! Mano, esse não...